From Kid Stars, Season 3, Behind the Stars. Nossa, mas tá botando Nacho? Hã? Nacho. Nada? Todos são, velho. Esse focando Nacho. Grande. Esse negócio de câmeras? Não. Você vai passar 30 dias com uma câmera na cara, velho. Não, velho. Como não? Eu sou Big Brother? É sim. Pá. Challengerzinho, né, mano? Challengerzinho mínimo. Top 50. Top 50. Nossa, só dá isso. Top 50. Se não for top 50, você vai pagar um japonês pra nós lá. Um japonês pra geral, hein? Se não for top 50? Se não for top 50. Mentira, velho. Nossa, você não sabe o que tá falando. Tomou um prejuízo absurdo agora. Acabou de tomar um prejuízo absurdo. Pode ir, pode ir. 14 euros cada rodízio. 14 euros. E se eu pegar top 50? A gente paga um rodízio pra você. Cada um vai pagar um rodízio. Pode pá então, pode pá então. Vou ter uma semana. Vai viver de rodízio. Uma semana rodízio. Rodízio. Vou pra São Paulo. Volta pra Red, velho. E volta pra Red, velho. E novo boy da hora. Não é. Não é quanto? Volta lá, vai. Volta lá, olha pra casa. Nossa. Copenhagen Wolves, a gente vai jogar contra os caras aqui, a gente vai jogar contra os Copenhagen. Amsterdã, que é a cidade do... Da porra do louco. Ah, fião. Ih, fião. Moeu. Rapaziada, acabamos de chegar em Madrid. Foram 10 horinhas de voo, pezinha arrancou pra caralho. Tartaruga também, tartaruga é nice. Mano, tartaruga, você é na atividade aí. Agora a gente vai ficar 18 horas aqui pra pegar o próximo voo até Porto. A gente vai dar um rolezinho em Madrid, não sei direito. Conhecer o Santiago Bernabéu. Isso. E é nice. Daqui a pouquinho a gente troca ideia de novo. Mágica, é muito mágico isso. Ai, gente, estamos na Espanha, gente. Sabe, velho? Isso é Nova York. Qual que é, Estados Unidos? Washington. Oh! Onde estamos, robô? Madrid. Madrid. Onde fica Madrid? Que país? Espanha. Espanha fica em que continente? Europeu. Oh, nice. Oh. Você se informou mesmo, hein? Nossa, olha. Tipo, a árvore daqui é bem mais bonita que a de lá. Sim, velho. Pra ver se tem um quase em Floripa, tipo, perto de Floripa ali. Sou guia, né? Sou guia também. E quem vai dar oi pra câmera? Fala oi pra câmera, Zia. Oi. Vai cair, vai cair. Tá, vai dar pra entrar, não, né? Pode ver, velho. É lá, ó. Vamos tirar uma foto ali primeiro. Não, tira a foto, realmente. Como assim? Olha pro jogo aqui, tava conversando aqui. Como? Ah, não, tá atrás do balcão. Ah, mentira. Vamos fazer uma visita no Thiago. Santiago Bernabéu. Santiago Bernabéu. Estádio do Real Madrid. Tá com frio, ô baiano? Tá acendendo, hein? My life is a movie, and everyone's watching. So let's get to the good part and past all the nonsense. So tell us how to do the right thing.
Madrid. Agora a gente vai ver o museu, ver as camisetas, ver alguns troféus e vamos ver o que tem. E depois a gente vai no estádio. Espero que vocês gostem. Life's not easy, and I'm made out of steel. Don't forget that I'm human, don't forget that I'm real. Act like you know me, but you never will. But there's one thing that I know for sure, I'll show you. Vamos entrevistar o turista que tá aqui. Baiano, como é que tá a expectativa pra entrar no jogo? Rapaz, eu tô aquecendo aqui com o Takeshi, já a gente tá batendo. O pé tá doendo. O Takeshi já tá azedando aqui. Já. Amarelando na final, hein? É, na final mesmo. Na final, ixi, é azedo, hein? Takeshi é regão? Por isso que fica em segundo. Tchau! Vale tudo, vale tudo, vale tudo! Tá fumando? Não. Quantas horas a gente tá acordado já? Mano, quando eu começo a ficar com muito sono, eu fico muito bobo, mano. É, mais do que o normal já. Muito mais. Volta. Que é isso? Nossa, a Miss foi tão... Por quê? Não tá chegando. Sai, não, nem vem! Tardo, é só garrafa? Na paz, na moral, na humilde, só sabedoria, aprendendo todo dia. Não sei como é que é. Ele parece um pombo. Um pombo assado, tá ligado? Aquele de padaria, tá ligado? Sim. Um peito bem faz 3 dias, engordou. Então levantou.
chegando. Eu tô indo pra bot side do mapa. Basicamente, só aquela hora do... que a minha irmã acabou e você, tipo... É que a gente falando, ela tá sem o que aconteceu os dois? Tipo... Não, a gente compra esse tom desde o level 1 no bot. Só que tipo, você deu a call de dar... Printa. Aí, olha lá, vai ser... Nossa, você vai ser enquadrado, velho. Eu não peguei meu passaporte, eu peguei, não, velho. Eu ainda bem, porque aí você vai precisar mesmo. Vai com o Link, que sorte é nossa. Nossa. Esporte, vamos lá ver as portes lá, vamos? Bora aí, vamos lá, as portes. Olha aqui a parte, nunca vi na parte. É só atravessar aqui e ali. Faz a mágica aí, Tertor. Sem que, mano, parece que pica, tá ligado? Vai, tutorial. De como. Assim, ó. Só vai andando assim, ó. Aí, tipo, colocou o pé? Não, mas brasileiro. Só colocou o pé, mano. Ó, aqui, ó, o cara já vem parando, ó. Eita. Não quis parar, não. Esse daí não quis parar, não, filho. Viu? Tô solto. É, tipo, um solto, assim, ó. É muito feio. Eu tenho só aqui e o bigodinho. Nice, velho. Tô, nossa, mostra a padaria aqui pra galera. Seduz com a língua agora. Língua do bigode, vai. Né? Eu sei que se pintei é um bigode, ó. Olha como tá já a tatuagem, ó. Meu Deus. Tá bonito, é. Acho que eu vou pegar um brigadeiro, hein? Ô, mas acho que o doce é... Acho que é o forte daqui. Vou pegar um brigadeiro. Porque o Rui falou que os bolos daqui são muito bons, velho. Pegar um bolo, então? Um bolo e um brigadeiro? Nossa. Te odeio. Pedro. Ah, mas cabra. Te odeio. Eu não cai, não, filho. Eu falei. Você tava prestes a falar que é gol pra Copa do Mundo. Desculpa, Juca. Desculpa, Juquinha. Não vai ficar nem sabendo, velho. Seu copo. Nossa, isso aqui parece uma maçã. Seu copo antigo. Ah, isso aqui é um copo antigo, né? Padrão, né? Já é grande, já é nice. Mano, outback, outback. Deixa eu pegar meu copo novo que eu achei aqui. Opa, ao vivo aqui, ó. Tem que pegar meu copo novo aqui, ó. Os dados pensaram nisso aqui, hein? Esse aqui é muito melhor, né, mano? Você é louco, filho. Pô, mas é uma jada. Dá pra tomar, será que eu botei tipo metade lá? Dá pra tomar, tipo... Jeito, bagulho, uns 10 desse aqui. Ô, liga aí. Calma aí, de cueca aqui, tá vindo tomar banho, os caras me pegaram no flaca. Como ele vai, ó?